fizer o dever de casa? Hoje é o dia da correção! Se liga na correção, hein? Na atividade da página 68, você vê uma pintura. Ela é composta por diversas formas ou figuras geométricas. Você deveria ter desenhado ao lado dessa pintura pelo menos duas figuras. Veja o exemplo que está no seu livro e o que aparece no seu vídeo. Então, criança, espero que a tia Elô tenha ajudado na correção de hoje. E não se esqueça, hein, de atualizar o seu caderno didático. Um super beijo e até a próxima aula. Tchau!